Opa, fala guys, tudo bem com vocês? Meu nome é Erika Justi, pra quem não me conhece, sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal incrível que eu faço com muito amor e muito carinho pra você. Aproveita já, deixa aquele like já agora, no começo do vídeo, sem enrolação, hein? Já deixa aquele like, já se inscreve, coloca também aquele comentário, porque eu preciso muito saber se vocês estão gostando do conteúdo, o que mais vocês querem ver nesse canal. Tem que se inscrever e ativar o sininho, né, mãe? Porque tem uma viagem incrível vindo por aí e eles não podem perder essa viagem. Com certeza. Que é pra comemorar os 10, 11 mil inscritos. Não sei quanto que vai estar no final do ano. Vai ser em dezembro a nossa viagem. Mas é isso aí, bora! Estamos aqui na Store Outlet e tô fazendo a terceira entrada porque eu não tenho certeza se vai dar em duas partes não o vídeo. Porque tem tanta coisa que ficou muito longo. Muito, muito longo. É isso. Bora! Em 3, 2, 1... Roda, editor. Uou! E um diferencial, e realmente hoje em dia é um diferencial, né, mãe? É que eles têm estacionamento próprio. Então você não vai ter que deixar na rua, não vai ter que procurar outro estacionamento. Enfim, tem estacionamento aqui, então pode vir tranquilex, né, mãe? Sim. Galera, e agora assim, com menos barulho, a gente tá meio que no primeiro andar, que é onde tem os tênis, sapatos, enfim. É só uma parte, lá em cima tem mais, tá, galera? Mas eu queria aproveitar que agora tá um pouquinho mais silêncio pra poder falar pra vocês que toda loja está com 20% de desconto, mas não sei até quando que vai durar essa promoção. Então, teria que vir rápido. Não sei quando vai sair esse vídeo, talvez demore uma semana e pouco. Talvez demore uma semana e pouco, duas semanas pra sair, então pode ser que já tenha acabado essa promoção. Então se você não me segue lá no Insta, você devia me seguir, porque eu já falei lá no dia que eu estive aqui, eu já falei lá no Insta. Se você tivesse me seguindo no Insta, você ia saber da promoção, não é mesmo, mãe? Minha mãe tá atrás aí da câmera. Enfim, aqui é a primeira parte de tênis, sapatos, chinelos. Vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês, depois a gente já vai subir, porque tem tanta coisa que eu não sei nem por onde começar a filmar lá em cima. Então vou tentar ser meio breve aqui. Aqui não tem outros números, é só o que tem, tá? Tipo, se você vê um tênis... Ah, tem outro número? Não tem. Só tem o que tá aqui ou o que tá lá em cima exposto. Se não tiver em nenhum dos dois, não tem, tá, galera? Essa é a única parte ruim, mas você consegue preços bem legais. Então, se você der sorte, vai ter o seu número, vai ter uma coisa legal no seu número. E aí você consegue comprar. Esse outro aqui da ASICS, vamos ver quanto que tá. Tamanho 38, 259... E 90 tem os 20%. Olha esse New Balance aqui. 499 e aí tem os 20% se você vier a tempo. Esse New Balance, ó, 37, tá? Esse aqui eu achei bonito demais, galera. Olha isso. Achei muito, muito bonito. 259 mais os 20%. Esse aqui eu acho que eu vou provar, hein? Ah, não, 37 não me serve. Ó, da Schutz, 289, tem os 20%, porque é na loja toda. Bem legal. Assim é da Anacapri, ó. 159, e aí você ainda tem os 20%, tá? Ela é tipo aquela sacola e tem essa parte de dentro que você... É, eu acho que você pode... Não sei se pode tirar. Não, não pode tirar, não. Mas tem o zíper nessa parte de dentro. Arezzo 259, só pra vocês terem uma noção. Olha, olha que lindo esse... Aqui é da marca Canal, mãe. Muito legal, R$79,90. Olha esse, por que esse aqui não machucaria meu pé igual o outro? Olha aqui o acolchoamento bem na parte aqui. O que eu comprei desse mesmo modelo, galera, bem nessa parte aqui do calcanhar, bem aqui, ele machuca de sangrar, então eu não consigo usar o que eu comprei. R$79,90 da marca Canal. Esse aqui eu vou provar, hein? Qual que é o tamanho? Ah, não, é 36. Se esquece, não serve em mim. Olha esse ASICS Gel. Olha isso aqui. Que coisa mais linda. 259, tá? Esse aqui tá num tamanho bem pequeno, 34. Aí você tem que dar sorte de ser seu número. Olha da Lacoste. Esse aqui eu não sei quanto que tá. Ah, tá aqui, ó. 259. Esse outro Gel Light, 259. Esse aqui é da Tiger, tá? Olha o Nike aqui também, 259. Nike Renew. Olha que legal o solado dele. É o solado React, tá? Esse Gel Light aqui, que é diferente também. Vamos ver quanto que ele tá. 259. Assim. Tem o especial da Tiger também nessa outra cor azulzinha. Vamos ver Schutz aqui, ó, uma marca diferente, pra ter uma noção. 259, esse aqui da Schutz. Aqui eu tava mostrando numeração menor, tá, galera? Até então. Agora eu vou começar a mostrar a numeração maior.
que normalmente é bem mais... tem menos pares, tá? Você pode ver que tem bem menos pares. Tá 159, parece de skatista, hein? Tem assim, ó, da Mr. Cat, mais socialzão, 159. 159 Mizuno, no tamanho grande, tá? Osklen assim, também é com cadarço de couro, ó, da Osklen. Vamos ver quanto que tá saindo. 259 assim. Não é de couro, não. Não é couro, né? Sim, esse material é diferente. Não sei. Tem Lacoste também, 339, pra quem se interessar aí. E aí a gente tem aqui também a bota da Timberland. Tá saindo R$259,90. Olha que bota legal. Isso aqui é pra trilha mesmo. Isso aqui dura uma vida. Aqui nessa parte aqui que tem os sapatos, tem uma portinha, você entra e tem um infantil, tá, galera? Tentar dar uma olhadinha em preços pra vocês. Ó, R$49,90, R$49,90, R$99 o da Coach. Tem assim infantil da Tigor T Tigre também. Tá saindo por R$99. Ó o desenho aqui do lado. Tem várias marcas, tem Calvin Klein, tem Mormai, tá, galera? Aí tem que procurar aqui, tem muita coisa, não dá pra mostrar tudo. Olha esse aviador aqui, chama bastante atenção. É um aviador com, ó, R$49,90, espelhado. Pisca-pisca também, R$39,90. O pisca-pisca. Olha isso aqui, imita a é avelã, não é? R$19,90, ó. A pinha, muito legal. R$9,90 a fita, assim, o laço. Eu da última vez que eu fui decorar a árvore, eu fiz um vlog só decorando a árvore. Se vocês quiserem, tem aqui no canal. Vai lá dar uma olhadinha. Tá R$79, mãe? R$79 a árvorezinha de Natal, assim. Esse também é pesado, porque também é feito de azulejo. R$39,90 esses aqui. Vários enfeitinhos, ó. R$19,90. Esse aqui tá R$29,90. Ó, sim, R$19,90. Minha mãe adora essas coisinhas assim. Tem o kitzinho assim, que vem as duas rolhas. Faz com que o vinho não estrague, porque tira todo o vácuo de dentro da garrafa, tá? Quando você abre um vinho, se você não tomar tudo no mesmo dia, você tem que usar essa rolha. E aí vem essa bombinha aqui que você tira o ar. E aqui junto já vem esse daqui, que é pra colocar na boca da garrafa. E já vem, esse aqui é o corta-gotas, tá? E já vem também o saca-rolha, que é bem completinho, ó. Ele tem a parte que é pra abrir o lacre da garrafa, já tem o saca-rolha. Três vasinhos daquele que é auto-irrigável, sabe, mãe? R$89 os três, tá vendo, ó? Galera, olha a quantidade de araras e olha o tamanho de cada arara. É muita coisa, vocês não estão entendendo. Eu acho que vocês não acreditaram em mim que era tanta coisa. Sem falar que aqui, essa loja tem várias unidades. Então aqui embaixo na descrição estão todos os endereços. Dá uma olhada qual é o mais próximo de você. Viu o mais próximo de você? É só ir até lá dar uma olhadinha, porque, cara, eu e minha mãe, a gente tá meio perdida aqui. A gente, ai, vou mostrar isso, vou mostrar aquilo, não dá pra mostrar tudo. Da Caribbean, R$169,90, qualquer um. Bem diferentão, tem alguns da Levis de moletom aqui, R$199,00. Lembrando que tem 20% off aqui da Osklen. Vamos ver quanto que tá. Tá sem preço. Dessa marca Rash, que tinha ali o
O bucket tá R$119,90, o corta-vento rosa. Aí dá pra... tem vários aqui de várias cores, igual eu falei. Ó, esse aqui é da Rash também, R$119,90. Tem muita coisa, galera. Ó, esse aqui é da Coca, o moletom. R$149,90. Eves, R$199. Tem uma parte fitness e tem uma parte só de biquínis, coisas de praia, tá? Tem saída de praia, tem biquíni, enfim, maiô. Vou mostrar pra vocês só algumas coisinhas de cada um. Provavelmente um vai sair num vídeo e o outro vai sair no outro, porque não cabe tudo no mesmo vídeo. Crocs original, não é um tamanho tão grande, do rosinha, R$129,90. Olha a mochilinha da Puma, por exemplo, essa pequena. Não, essa menor, essa maior de baixo aqui, ó. R$259,90, R$229,90. R$99 da Puma, R$179 da Adidas, assim. Agora, pra começar a parte de moda praia, a minha mãe pegou aqui algumas saídas de praia pra mostrar pra vocês, tá? Companhia Marítima, essa aqui, R$89,90. Quem conhece Companhia Marítima sabe o preço, né, mãe? R$89,90 tem mais 20% em cima. Aí aqui, ó, Companhia Marítima também. Então vai estar tudo o mesmo valor, ó, quer ver? R$89,90. Tudo o mesmo valor, quando é da mesma marca, tá, galera? Essa aqui é da Morena Rosa, tá? Essa saída, R$189,90. E essa aqui é da Morena Rosa também, R$169,90. Ó, tem outro chinelo aqui da Prove, outro modelo, mas é R$89,90 também. Tem bolsa assim, R$119,90, de tipo de praia. Ó, o maiô da Morena Rosa, R$229,90. Ele é assim, todo desenhado. Vamos ver um biquíni aqui. Ó, da Lycra, R$129,90 o conjuntinho. Saída da Live, ó, R$69,90. Essas aqui, ó, galera, que a minha mãe pegou, é de amarrar, pelo que ela falou. É de amarrar, saída de praia também, R$69,90, da Lycra. E essa outra aí tá saindo por R$89,90. Aqui tem vários maiôs, ó. Tem, por exemplo, da Live, R$89,90, esse rosa. Vamos ver esse outro aqui. R$229,90, essa da Morena Rosa, tá? R$229,90. Tem assim também, vamos mostrar um diferente, ó. Olha esse aqui diferente, da Lycra, tá? R$229,00. Não, é Companhia Marítima, R$229,90. Esse assim também, quanto que tá? Aqui atrás, gente. Ó. R$229,90, da Morena Rosa também. Vou ver, segurar aqui pra mostrar pra vocês. Esse primeiro aqui, ele é o conjuntinho, aí da Companhia Marítima tá saindo R$129,90. Olha que diferente, mãe. Ele é tipo trançado a cordinha aqui de cima. Já aqueles ali, esse aqui é da Live, tá? Tá saindo, esse é R$129,90, o conjuntinho também. Nossa, eu tava cortando, mas tudo bem. Esse último... ele é separado o valor, eu acho. Ó. Ah, não, é Companhia Marítima. R$49,90. É isso mesmo. R$49,90 uma parte. E a outra parte R$69,90, tá? E ó, subindo as escadas, galera, eles têm várias malas, tá? Pelo prédio todo, eles têm espalhado várias malas. Aí a faixa de preço, ó, que nem essa grande aqui, tá saindo R$7,99. Tem essa aqui que já é daquela dura, R$4,99. Essa aqui é da Samsonite, ó. Da Samsonite, essa marca é muito cara, R$599. Ela também é dura, ó. Essa da Puma aqui, galera, eu achei linda demais pra fazer uma viagem curta, ó. Muito, muito linda. R$159,00 e você ainda tem 20% de desconto por enquanto, hein? E essa aqui, R$399,00, tá? Da BM, da Puma. Aqui no masculino tem duas araras gigantes de polo. Vou tentar mostrar uma de cada marca pra vocês terem uma ideia de preço. Já começando aqui pelo acostamento. Olha os detalhes, olha escrito acostamento aqui. Muito, muito lindo.
R$79,90, tá? Vamos ver uma outra marca aqui para vocês terem uma noção. Esse aqui, acostamento, também tá o mesmo valor. Acostamento, ó. Tudo o mesmo valor, tá? Aqui. Pelo que eu tô entendendo, é meio que uma tabela mesmo, tá? Ó, tá sempre da mesma marca, costuma... Mesmo modelagem, por exemplo, polo e da mesma marca, costuma estar o mesmo valor. Aqui é tudo acostamento. Acho que deve estar separada por marcas, tá? Aqui já, já tem uma da Coca. Vamos ver quanto que tá, ó. R$89,90. Nossa, o tecido dessa aqui é muito gostoso. Ó, Cavaleira. Não tenho uma noção de preço. R$99. Provavelmente todos da Cavaleira tá o mesmo valor. Ó, R$49,90 da Depolo. Depolo também, R$49,90. Aqui tem números, ó. Todo mundo me pergunta se tem números grandes, ó. Extra, extra grande, tá? Essa aqui é aquela Depolo, R$49,90. Tamanhos tem todos, até tamanho bem grande, tá? Então pode vir tranquilo. A marca Lee, R$69,90, tira os 20. Fórum, vamos ver. R$89,90, menos os 20. R$59,90 essa Polo Label. E aqui nessa arara todinha é Boris, tá, galera? E aí tem várias marcas. Eu vou tentar mostrar uma coisa em outra pra vocês. Mas como eu tô falando há 3 horas, tem muita coisa. Não dá pra mostrar tudo. Vamos ver o que eu consigo mostrar. Eu vou ver se minha mãe me ajuda pegando, segurando algumas coisas pra vocês conseguirem visualizar melhor, tá? R$69,90 esse Boris. E aí é dessa My Favorite, R$69,90 dessa marca aqui, ó, Zinco, tá? R$69,90, bem bonito, aqui embaixo é transparente, aqui em cima é forradinho, não dá pra ver nada. É que tem muita coisa, tem umas coisas assim mais estampadas, tá vendo? Eu não peguei, eu peguei umas coisas menos estampadas que eu acho que é mais certeiro, acho que todo mundo gosta, mas você vê, tem GG, tem todos os tamanhos aqui, tá? Ó, tipo assim, R$99,00. Tem muitos estilos de body diferentes, tá? Tem assim, ó, bem mais básico. Assim tá R$69,90 também. Tem assim, com a golinha fechadinha. E aí assim nas costas, aberto. Esse aqui tá saindo por R$59,90. Lembrando que tudo tira 20%, tá? 20% de desconto na loja toda. R$89,90 dessa Gold Edition. Tem no verde, esse aqui é da Rosa Chá, né? Aquele é da Rosa Chá. É, da Rosa Chá, ó, galera. R$69,90, tira os 20%. E aí tem vários estampados, como eu falei pra vocês. Tentei pegar uns que fosse... Olha esse, que diferente a modelagem. É aberto aqui atrás, ó. Tá saindo por R$69,90. R$69,90 da Desarme, tá? R$69,90. Também tem com esse desenho aqui, ó, do tigre. Mesmo valor, R$69,90. E o bonezinho assim, R$69,90. Daquela mesma marca do Bucket ali, aquela Rest. Olha quanto que tá, R$49,90. O bonezinho assim. Esses aqui são da Approve. Tá tudo R$69,90. Esse meio parece caneladinho. E aí tem outras cores. Esse aqui da Caribbean, ó, R$39,90. Ele é bem skatista. Esse aqui também é da Caribbean, ó, com o zumbi aqui, bem bonito. Esse aqui é daquela Rash, R$49,90. Esse aqui é New Era, vamos ver quanto que tá. R$49,90 da New Era. Também tem esse outro aqui, ó, da New Era. Tá R$29,90, galera, olha isso. E olha só, todos os corta-ventos que eu vi aqui da Prove, R$199,00, tá? Tem várias cores, tem assim azul com meio que com dourado, tem no verdinho assim, tudo R$199,00, tá? Laranjinha, acho que o resto é repetido, ó, esse aqui é diferente. Approve. Olha aqui também os moletons, pelo que eu vi, tudo R$209,00, tá? Tem assim, tem nesse outro aqui, o resto é tudo repetido, só muda os tamanhos. Tem muitos shortinhos aqui e todos estão pelo mesmo valor, tá? Que eu já não lembro mais, mas estão todos pelo mesmo valor. Tudo R$79,90, tá, galera? Ó, tem assim, com aquele tecido tipo de fazer exercício, sabe? Tem assim e tem no moletinho também, que ele é assim, é... Que ele é tie-dye, sabe?
moletinho tie-dye, tem esses detalhes aqui. Tem as camisetas tie-dye da Prove. Todas as camisetas que eu vi até agora da Prove, todas R$89,90, tá? Só esses cropped aqui de manga longa que estão R$159,90. Tem assim também com touca. Ah, os dois são com touca. Esse aqui é tie-dye e esse aqui com touca sem ser tie-dye. Tem assim caneladinho com manga longa, tá saindo R$89,90 também. De gola alta. E ó, tem bastante cropped. Vou tentar mostrar um ou outro pra vocês. Pelo que eu vi, tudo. Ó, os cropped estão R$69,90. Tem assim no pretinho. Tem assim. Tem caneladinho com gola alta e sem manga. Bolsa da Arezzo, R$259,90. Ela tem a alça grande, que dá pra. Acho que dá pra você tirar. E tem as alças menores. E aí tá saindo por R$259,90. Tem os 20% off. Ai, nossa, galera. Tô exausta já. Sério, tem muita coisa. Pra você vir pra passear, né, mãe? Já é muito exaustivo. Pra gravar e ainda no final a gente ainda vai olhar as coisas pra comprar. Fica... Nossa, eu tô acabada. Tô com a dor na coluna. Tô com dor na garganta já. Então, o que eles têm que fazer, mãe? Por favor, me ajuda, se inscreve aqui embaixo, coloca aquele comentário e o like, né? Com certeza. Depois de todo esse esforço, pelo amor de Deus. Agora eu vou mostrar uns vestidos um pouquinho mais sociais, um pouquinho mais, né? Vamos dizer assim, pra noite, ou talvez tem alguns ali que nem tanto. Mas enfim, são um pouquinho mais sociais, tá? É R$89,90, esse aqui é da Coach, aquele tecido meio caneladinho. Aí a manga fica aqui, ó, o ombro de fora e fica o braço aqui dentro. Olha que legal. Bem legal, da Coach, o preço R$89,90, tem os 20% ainda em cima, tá, galera? Esse assim, por isso que eu falei que nem tanto, porque esse aqui você pode usar pra ficar em casa, no dia a dia, na praia, ó, R$69,90, Polo Clube, bem legal também, lembrando, tem os 20%. Olha só, esse aqui, ó, daquela My Favorite, R$149,90, ele é aberto aqui nas costas, não sei se dá pra vocês verem que minha mão entra aqui, ó, e aí na frente ele é assim, tá? Tecido que fica bem coladinho. Esse próximo aqui que eu peguei, ele é daquela marca que eu conheci aqui, ó, Sommer, não conhecia não, mas ele é bem bonitinho, bem delicadinho, ó, ele tem as pinças, bem social, alta costura, R$89,90, tá? Esse pretinho aqui é da Lança Perfume, ele tá saindo R$149,90, ele é assim embaixo, ó, ele tem esse recortezinho aqui embaixo na perna, ele é bem bonito. Lembrando, tem 20% off em cima do R$149,00. Ele é bem social. Ele é da Lelis, que você tinha falado? Não, Lança Perfume também. Ó, R$229,90. Ele tem esse lacinho aqui, tá? Que vem junto, ó. Pra você, acho que amarrar. E aí, lembrando que tem os 20% off em cima. Tem assim da Triton também. Ele fica rodadinho embaixo, tá vendo? Por conta das pinças. E aí, ó, R$89,90. Tem 20% em cima. Olha esse basicão dessa marca Sommer. Ele tem pinça aqui no, na parte dos seios para ficar bem certinho, bem alta costura. Aí nas costas ele tem só essa abertura aqui, ó. Tá vendo? Tá saindo R$89,90 mais os 20%. E olha só, galera. Olha a bolsa da Guess. Olha o detalhe. Foca nesse detalhe aqui, mãe. Olha isso aqui, que bonitinho. Tá saindo por R$399,00 mais 20%. E aí, mãe? Tá legal? Lindo. Ó, Luísa Barcelos. Luísa Barcelos, R$149,00 menos os 20%. Ó, galera, tem mais duas araras de manga longa, camisas masculinas de manga longa. Tem mais uma ali, só que ali tem mais xadrez, tipo flanelada, sem flanela, mas xadrez também. A gente pegou dessas duas aqui, a gente tentou pegar uma de cada marca, é, da mesma marca que a gente vai mostrar, tem várias outras, só que a gente tentou pegar uma de cada marca para poder mostrar os preços, porque normalmente da mesma marca aqui tá mais ou menos o mesmo valor. R$49,90 da Ville Jack, que tinha lá na Outlet Porto Belo da Pompeia. Ela, deixa eu ver se dá para ver os detalhezinhos no tecido dela, acho que dá. Ó, Coach, R$129,90, lembrando que tudo tem 20% off, tá? Então, Coach aqui, camisa manga longa, R$129,90. Essa Polo Label, que eu não conhecia, eu conheci aqui, R$79,90, camisa. Ela é bordada tanto aqui,
É bordado, tá? Não é estampa, não. E é bordado aqui na frente também o nome, Polo Label. Acostamento, R$139,90 de manga longa. Muito legal. A gente tem aqui da Guess também, ó. Camisa social, branquinha. Olha o detalhe aqui da Guess. R$189,90. Lembrando que tem 20% off. Olha aqui do acostamento também, R$139,90. Lembra um jeans, tá? R$189 da Levis. Olha essa aqui, vamos ver que marca. Aeropostale, R$159,90. R$189,90, um tecido diferente aqui da Levis. Tem assim, xadrezinha também, R$109,90. Lembrando que tem os 20% off. Olha essa aqui da Coach, que diferente. Ah não, é da Coca-Cola, ó. Olha que diferente, R$129,90. Lembrando que tem os 20%. Tem assim, peludinha. Olha essa camisa aqui diferente, peludinha. R$229,90 da Osklen. Ó, ela é toda peludinha, tá vendo? R$229,90 individual. Vamos ver quanto que tá o preço. R$189,90, tá? As outras da Villa Jack tem até de R$49,90 de manga longa, galera. R$49,90 menos os 20%. Reserva, R$189,90. E olha só, eu separei algumas coisas pra mostrar pra vocês. Essa, por exemplo, ela é da Lança Perfume. Não, Fórum. R$69,90, peguei uma estampada. Lembrando que tem muito mais coisa, tá? Só que não dá pra mostrar tudo. Então peguei uma estampada, olha como ela é nas costas, R$69,90. Tem os 20% off. Vamos ver essa próxima aqui. Eu não lembro mais as marcas, não. Essa daqui é... essa aqui, ó, Lebeau. Não sei que marca é essa. R$69,90. E tem os 20%. Assim, ó, Fórum também, R$69,90. Ela é mais curtinha, olha os detalhes dela na lateral, a gente nem tinha visto, ó, mãe. Ela é assim na lateral e assim nas costas, tá vendo? Ó, da Fórum. Essa aqui minha mãe pegou, ela é bem curtinha, ela é tipo um cropped mesmo. Da Triton. E tá saindo por R$69,90, tá? Olha só aqui, R$139,90 da Osklen, bem socialzinha. A última que eu vou mostrar aqui desse corredor pra vocês é essa daqui da Triton. Ela é bem coladinha, ela é curta, tipo cropped, e ela tem aquela gola bem em cima, tá? R$69,90. E essa aqui que eu tinha separado, esqueci. Essa aqui tem a cordinha na cintura, você amarra se você quiser. Olha como ela é aberta aqui na lateral. Ela fica sobrando esse tecido. A costura mesmo, ela passa bem aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. E aí o braço passa aqui e fica assim, essa coisa aberta pra fora do ombro. Muito legal, R$39,90. E ainda tem os 20% off. Olha a quantidade de cintos que tem aqui. Vou mostrar um preço ou outro pra vocês. Olha, vamos ver aqui mais ou menos uns preços. Lança Perfume, R$49,90 o cinto, tá? Ó, tem uns muito... são grandes, mas são bonitos, são bem trabalhados. Vamos ver mais aqui, ó. Lança Perfume, R$49,90. Pelo que eu entendi, todos os Lança Perfume, R$49,90, tá? Essa Jimmy... que eu me lembro dessa marca, não me é estranha não, R$49,90. Acho que tá tudo mais ou menos na mesma faixa, ó, R$49,90 da Arezzo também. Acho que tá tudo na mesma faixa de valor, tá, galera? Ó, R$49,90 Lança Perfume, R$199,00 a chuteira Sim da Adidas, tá? R$199,00, você tira os 20%. Vamos ver se esses aqui, ó, R$399,00. Esse aqui é de outra marca. Essa aqui eu não conheço não, tá, galera? R$339,00 menos os 20%. Essa aqui deve ser o mesmo valor, que é o mesmo modelo. Vamos ver essa aqui da Adidas, R$199,00. Essa, tira os 20%. R$159,00. Essa aqui é da Puma, R$299,00, tira 20%. Galerinha, é isso. Finito, né, mãe? Finito, finito. Não aguento mais falar, não aguento mais procurar coisa. Agora eu vou só olhar umas coisinhas pra mim e pra minha mãe e depois vou pra casa descansar. Me ajuda, se inscreve aqui embaixo, coloca aquele comentário e aquele like, que eu fico muito feliz em saber que vocês estão gostando do conteúdo. Eu preciso saber se eles estão gostando pra continuar fazendo, né, mãe? É isso, vamos ficando por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos. Falou, é nóis e fui. Uou!
parce que je me sentais seule dans ma